Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Há quanto tempo Dona Aureni não aparece, né? Só tô gravando mais a parte da aulinha, né? Então, mas hoje eu resolvi aparecer para agradecer a vocês os comentários, que eu sei que são muitos. E tem muitas meninas também pedindo que eu apareça. Então, hoje eu resolvi aparecer e vou gravar uma aulinha ótima, gente. Tenho certeza que vocês vão gostar. Tem CDs, é com reciclagem, é pequenininha, todo mundo vai poder fazer. Com retalhinhos de feltro ou com retalhinhos de tecido, vai dar para vocês fazerem, tá? Então, só agradecer a vocês também as visualizações. Peço a vocês que ainda não se inscreveram no canal Dona Aureni, estão chegando agora, que se inscrevam. Também não esquece de comentar. De deixar o like aí para ajudar o canal, tá, gente? Eu preciso muito de vocês aí também. Continue assistindo os vídeos, deixando o like. Claro que só se vocês gostarem do conteúdo, né? Então, e as pessoas que estão comentando e estão sempre visualizando os meus vídeos aí, eu só tenho que agradecer muito. Beijinho para todas vocês aí, tá? Então, bora a aulinha que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Viu, gente? Então, meus amores, a aulinha de hoje eu vou ensinar vocês essa bonequinha. Ela tem duas utilidades, tá? Se vocês quiserem fazer ela um agulheiro, né? O alfineteiro, né? Vocês podem fazer, tá certo? É muito fácil. Pega um CD e olha que gracinha, gente. Vocês podem fazer aí, tá vendendo aí de 25 a R$ 30. Ó, muito fácil de fazer. Vocês podem fazer com feltro, né? Ou com tecido, tá? Então, eu fiz ela assim, alfineteiro, já coloquei os alfinetes aqui e fiz ela assim, como sachê, certo? Ó, por isso que não tem os alfinetezinhos, porque ela tá como sachê, eu botei raspinha de sabonete, tá? Nessa aqui. Aí, vocês podem fazer também com raspinha de sabonete ou com essência. E fica muito legal para vender e para presentear, olha só que gracinha. Então, aqui eu fiz com feltro, tá? E essa também. Todas as duas são feltro. E a próxima que eu vou fazer juntinho com vocês é feltro também, tá certo? Eu tava com esses feltros aqui em casa, então eu disse, ah, vou aproveitar os feltros que eu tenho aqui e vou fazer. Isso tudo pedacinho de feltro, tá, gente? Pra vocês verem aí que dá certo, tá? O que vocês vão fazer é pegar um CD, né? E vai encapar. Eu cortei um círculo aqui. É 23 centímetros, mas como o feltro tava pouco, eu fiz e coloquei aqui um curativozinho aqui, né? Isso aqui vai ficar tudo cobertinho, tá? Então, não vai aparecer, então, tá aqui. Vocês cortem no feltro um círculo de 23 centímetros ou no tecido e vai em capa, tá certo? Um CD. Ou também, se vocês quiserem, pode colocar dois CDs, se vocês quiserem que fique mais forte. Esse aqui eu coloquei dois CDs, tá certo? Porque eu quis ficasse bem, ó, bem legal mesmo, bem forte. Aí vocês vão fazer o quê? Vamos começar por aí, né? Vocês vão cortar aqui um pedaço de bordado inglês. Esse aqui tem 60 centímetros. Então eu fui e alinhavei, tá, gente? Todo mundo sabe alinhavar aí, né? Então fiz um alinhavo nele e vou colar aqui. A gente começa por aí, tá certo? Ó. E uma, vocês não precisa ir pra máquina, nem vai pra máquina, tá, gente? Muito fácil de fazer, tá certo? Aí vocês vão pegar essa parte do bordado inglês. Dá pra vocês fazerem vários durante o dia, porque é muito fácil, viu, gente? Esse vídeo tá bem rápido. Quer dizer, pequeno, curto, né? Tá curto. Eu espero que vocês fiquem aí para assistir, tá? Eu sei que vocês não gostam de assistir um vídeo longo. Por isso que ultimamente eu tô tentando fazer tudo muito rápido, tá? E algumas meninas tá achando aí, deixaram um comentário aí que eu tô trabalhando muito rápido, tô mostrando muito rápido. Porém, gente, quem tiver alguma dúvida de alguns vídeos que eu tô postando, aí. Às vezes tem lá no meu canal, tipo rostinho de boneca. Então, se eu não tô fazendo o rostinho agora, mas tem outros vídeos, tá certo? E é muito fácil de vocês
encontrar os meus vídeos. Tem playlist, tem vários vídeos, tem mais de 630 vídeos, acho, né? Então tem muito conteúdo para vocês, tá? Se vocês quiserem aprender, tem roupa de boneca, montagem, até bonecas grandes que eu fiz aí, tá? Então aqui, ó, já tá aqui, eu escolhi essa estampa aqui, pedacinho de feltro, tudo foi pedacinho. E aí vocês vão pegar, meus amores, vão fazer um fuxico de 23 centímetros. Eu fiz aqui um fuxico com feltro, enchi. Não deu para fechar todo, certo? Aqui, como eu disse, tô utilizando aqui os pedacinhos de feltro, tá? Aí aqui, ó, eu vou pegar, vou colocar um tampinho aqui, ó. Vou colocar um tampinho, né, ó. E vou fazer esse curativozinho aqui, ó. Certo, meus amores? Prontinho, gente, ó. Certinho, gente. Aí aqui a gente vai colar aqui em cima. Agora vocês, ó, essa aulinha não tem mistério, tá, gente? Vocês vão, agora vocês podem fazer mesmo e bem rápido, tá? Vocês podem fazer várias durante o dia, ó. Se vocês comprarem esses feltros estampados assim, ó, tem lojas que vendem meio metro, 30 centímetros. E dá para vocês fazerem, caso vocês queiram fazer com feltro, né? Até para fazer o agulheiro assim com feltro é ótimo, viu? Porque no tecido às vezes fica os furinhos, né? E assim com feltro não fica, fica muito legal. Feito isso aqui, olha que amor, né? Ó. Eu vou ensinar vocês a fazer isso aqui, essa touquinha, tá? E aqui eu coloquei esses trunfinhos de cabelo, é como se a touquinha tivesse colocada e o cabelinho tivesse para fora. Mas na verdade vocês vão ver como é que vai ficar, tá certo? Não vou explicar agora não, senão vocês não saem daí, não vai assistir o vídeo da Dona Aureni, né, gente? Aí não dá, né? Então aqui, ó, já tá aqui colocado aqui o corpinho da boneca, tá bom? Aí aqui, ó, eu fiz já o chapéuzinho, é assim, de feltro, ó. Eu fiz com feltro, ó. Mas vocês podem fazer de tecido, e isso é bem fácil. Vocês vão fazer aqui, ó. Vocês vão fazer um fuxico, ó. Deixa eu tirar a medida aqui pra vocês, certo? Aí vocês vão fazer um fuxico. Aliás, um círculo de 22 centímetros. Vamos cortar no meio isso aqui. Se vocês quiserem fazer com ele assim, dá também. Mas para economizar, né? A gente vai cortar, que já dá para fazer dois chapéuzinhos desse, viu? Aí aqui, ó. Aí a gente vem dando uns pontinhos assim, ó. Tipo caracol, ó. Certo? Se vocês tiverem um outro jeito, uma outra forma de fazer, vocês façam, tá? Eu tô fazendo aqui eu sei e que dá certo também, tá, gente? Ó, fazer esse pontinho é bem rapidinho, ó, tá vendo, ó? Certinho. Aí a gente vai pegar essa pontinha aqui com essa, né, ó. E vai unir aqui as duas partes, certo? Vai dar um pontinho aqui, ó. Vou dar um nozinho mesmo. Vocês podem dar um pontinho, tá bom? Ó. Aí aqui eu vou cortar. E vai ficar assim, ó. É porque esse tecido é bem fininho, tá, gente, ó? Então ficou aqui um chapéuzinho, ó, onde a gente vai encaixar aqui a cabecinha da boneca, ó. Certo, ó? Assim, certo? Então eu já fiz o meu aqui, ó. Fiz no feltro mesmo, que eu achei que vai ficar bem interessante assim, né? Aí aqui eu fiz a cabecinha da minha boneca. A cabecinha vocês vão cortar, pode fazer um fuxico de
de 11 centímetros. Se não quiser, vão cortar duas vezes, 8 por 8, 8 por 8 na malha, né? Tecido dobrado, coloca, risca, costura e enche por aqui, ó. Certo? Todo mundo vai saber fazer. Vocês vão fazer um círculozinho de 8 por 8. Aí faz isso. Se não quiser, faz o fuxiquinho, mas eu acho que vocês deveriam fazer assim. Então, essa medida, 8 por 8, 8 por 8. Cortou, costurou de lado, deixou aqui, ó, aberto, encheu e ficou assim. Aí aqui vocês podem fazer o rostinho do jeito que vocês quiserem. Aqui eu coloquei duas miçanguinhas e fiz aqui aquele tradicional rostinho com as canetinhas, certo? Ó, ficou bem bonitinho, né? Ó, certo, meus amores? Aí aqui, ó, eu vou encaixar aqui dentro da cabecinha dela, tá? Como eu tava utilizando aqui os restinhos de feltro, meus amores. Aí, ainda bem que tinha esse pedacinho aqui para fazer isso, senão eu ia fazer cabelinho mesmo, certo? Ó, aí aqui a gente, ó, encaixa aqui, ó, na cabecinha da boneca, nessa medida que eu dei a vocês, né? E aqui, ó, eu vou colocar aqui, ó, um pouquinho de nada de cola, tá? Colar aqui. Ó. Com cuidado para não rasurar, né? Ó, só um pouquinho de nada, né? Aqui também a gente coloca, né? Ó. Prontinho, ficou assim, certo? Aí nessa parte aqui, gente, ó, eu vou colocar aqui o cabelinho dela, certo? Esse cabelinho aí. Aí a gente coloca, faz um cachinho. Um quatro dedos, né? Faz o cachinho. Vou mostrar você, porque eu vou picotar esse cachinho, tá bom? Pra ficar melhor. Ó, fez isso. Todo mundo sabe fazer aí, tá, gente? Já tem no canal esses cachinhos. Mas pra quem é iniciante, não sabe, né? Fez o cachinho, ó. Rapidinho, né? Ficou assim o cachinho, tá bom? Aí aqui, ó, eu vou colar o meu cachinho e vou picotar ele, tá? Pra ele não ficar muito grande, porque na verdade é uma bonequinha pequena, né? Ó. Certo? Ó. Isso aqui é como se ela tivesse com essa touquinha e o cabelinho tivesse, sabe? Saindo pela brechinha da touca. Certo? Aí aqui a gente vai picotar, ó. Vocês lembram da baianinha que eu fiz no CD? Então, é desse mesmo jeitinho o cabelinho, né? Prontinho, gente, ó. Aí ficou assim, ó. Tá vendo? Bem bonitinho, né? Ó, olha. O resto de lã também, né? Vocês não vão gastar quase nada. Aí aqui a gente vai pegar, ó, vamos colar ela aqui em cima, certo? Essa daqui eu tô fazendo como agulheiro, tá certo? Se vocês quiserem, como sachê, vocês vão colocar essência e plumantes, ou então vocês vão e sagu, se vocês quiserem, para ficar bem cheirosinha, ou então raspa de sabonete e completa com plumantes. Mas se vocês, como eu fiz essa aqui, essa tá assim, ó, tá? Tá bem cheirosa. Botei raspa de sabonete aqui e plumante, viu? Aí, tô fazendo essa como alfineteiro. Aí, se vocês quiserem, vocês façam da maneira que vocês quiserem aí, viu? Você escolhe a opção que vocês quiserem. Aí, aqui, a gente vai só colar, ó. Tá vendo? Vamos colar. Ó. Vamos colar a nossa bonequinha. Olha que legalzinha. Então, vou esperar ela dar uma coladinha aqui pra gente continuar, viu? Então, meus amores, olha, aí aqui eu vou pegar dois cordão, né? Dois cordãozinhos de, deixa eu ver aqui, 7 centímetros, de 7 centímetros. Coloquei um pedacinho de feltro aqui com cola, já tem essa aulinha aí no meu canal, ó. E fiz como se fosse as duas mãozinhas dela.
E aqui, se vocês não quiserem colocar esse bracinho, não precisa, ela já fica linda sem isso aqui. É só um detalhe, né, gente? Um detalhe a mais aí que faz a diferença, né? Certo? Mas quem não quiser, não precisa, tá bom? Aqui eu vou colocar o bracinho dela aqui, certo? Se quiserem também o bracinho maior, vocês podem fazer maior. Tem nenhum probleminha, viu? Ó. Assim. Aí aqui, ó, eu vou colocar colinha aqui, ó, nessa parte aqui, porque esse babadinho aqui, ó, vai fazer toda a diferença do trabalhinho, viu? Bordadinho inglês. Ó. Vai dar mais uma vida aqui, vai esconder, dando um acabamento aqui. Então aqui eu cortei um pedacinho de tecido de 25 centímetros, né? Passei uma linha nesse bordadinho e vou, ó, amarrar aqui. Ó. Já dá, fica bem seguro mesmo, gente. Espero que você esteja gostando aí da aulinha. Esse vídeo não está longo, tá, gente? Espero que vocês assistam ele até o final, tá? Ó, aí aqui a gente vai, ó, fazer isso. Vamos unir as duas mãozinhas dela assim, ó. Unir, né? Ó. Se vocês tiverem um cordãozinho maior, vocês coloquem maior, viu? Esse daqui tá até maior do que esse aqui. E aqui a gente vai colar aqui um lacinho na mãozinha dela. Aí ela vai ser, ou vocês podem fazer como eu falei, ou fazer o sachê. Ou o agulheiro. Nessa aqui, como eu não coloquei sachê, né? Vocês viram, foi plumantes. Então, ela vai ser uma agulheira, tá? Aqui na mãozinha, eu vou colocar, ó, também na fitinha, uma meia pérola, tá, gente? Pra dar um detalhezinho, né? Fica bonitinho, né? E é isso, meus amores. Olha só. Que bonitinha que ficou. Olha por trás, que gracinha. Que bumbumzinho aqui, ó. A touquinha. Certo? Deu para vocês entender aí. Espero que sim. E que vocês façam bastante aí, tá certo? E é isso. Fica a baianinha, né? Fica parecendo umas baianinhas, né? Se não quiserem colocar o bracinho, não precisa. Tá bom? Olha. Aí é só, ó. Vocês, ó. Colocar aqui os alfinetinhos, ó, tá vendo? Olha. Certo? E assim, por trás também pode colocar, ó, essa parte todinha para colocar os alfinetes, tá bom? Vamos colocar para vocês verem aí, ó. Vocês podem encher de alfinete aí. Presentear, vender. Prontinho, meus amores. Então tá aqui, essa foi mais uma aulinha para vocês. Espero que vocês tenham gostado, viu? Olha que gracinha, meus amores. Linda, né? Beijinho, tchau.